Meu nome é Sofia, e eu juro que nunca imaginei que minha vida viraria um desses romances baratos de novela, daqueles que te fazem chorar no sofá com um balde de sorvete. Mas aqui estou eu, aos 32 anos, olhando para o espelho rachado do banheiro, traçando as linhas finas que o tempo e as lágrimas deixaram no meu rosto. Ele me abandonou. João, o homem que eu amei com uma ferocidade que me consumia por dentro, como fogo devorando lenha seca. Ele foi embora sem uma palavra de adeus decente, só um bilhete amassado na mesa da cozinha. Não aguento mais isso. Desculpa. Desculpa? Como se uma palavra pudesse apagar 5 anos de promessas sussurradas na escuridão, de noites em que eu me encolhia no peito dele, acreditando que éramos invencíveis. Era uma terça-feira chuvosa de outono, o tipo de dia em que São Paulo parece uma cidade submersa em lágrimas cinzentas. Eu cheguei em casa exausta do trabalho no escritório de marketing, sonhando com um abraço e um vinho tinto. Em vez disso, encontrei o armário vazio, as gavetas reviradas como se um ladrão tivesse passado por ali. Ele levou as camisas que eu lavava com tanto cuidado, os livros que líamos juntos, até o relógio de pulso que ganhei para ele no nosso primeiro Natal. Eu me sentei no chão frio da sala, o bilhete tremendo na minha mão, e chorei até o corpo doer. Não era só a perda dele, era a perda de mim mesma. Eu me transformara em uma versão diluída de Sofia para caber no mundo dele, trocando minhas saias rodadas por jeans, rasgados, rindo das piadas dele sobre feminismo como se fossem inofensivas. Você é perfeita assim, ele dizia. E eu acreditava, idiota que era. Os dias viraram semanas, e o vazio se instalou como um hóspede indesejado. Eu mal comia, mal dormia. Amigas me arrastavam para cafés, me enchiam de conselhos clichês. Ele não te merece. Você é forte, vai superar. Mas à noite, sozinha, eu me perguntava: o que eu fiz de errado? Por que não fui suficiente? Meu terapeuta, o Dr. Ramos, com sua voz calma e óculos tortos, me repetia: o abandono não é sobre você, Sofia. É sobre o medo dele. Medo? João, o cara alto, de barba por fazer e sorriso que derretia corações, tinha medo de mim? De nós? Eu ri amargamente na primeira sessão, mas aos poucos, as palavras dele começaram a fazer sentido. Eu não era o problema. Era o espelho que ele se recusava a encarar. Foi numa dessas noites de insônia que decidi mudar. Eu me levantei, vesti meu vestido vermelho favorito, aquele que ele odiava porque chamava muita atenção, e saí para o mundo. Não para curar, mas para respirar. Caminhei pelas ruas de Vila Madalena, o bairro boêmio que pulsa como um coração acelerado, cheia de grafites coloridos e bares escondidos. Entrei num lugar chamado Lua Cheia, um boteco lotado de artistas e sonhadores, onde o jazz ecoava como um lamento suave. Pedi um gin tônica, forte o suficiente para queimar a garganta e esquecer o gosto amargo da traição. Foi ali que o vi pela primeira vez. Pedro. Ele estava encostado no balcão, com 25 anos recém-completados, olhos castanhos que pareciam poços de mel, e um sorriso tímido que iluminava o ambiente mais que as luzes neon. Ele era o oposto de João. Magro, com tatuagens discretas nos braços, cabelo bagunçado como se tivesse acabado de acordar de um sonho bom. Estudante de cinema na FAP, ele me disse depois, com uma paixão nos olhos que me fez lembrar de quem eu era antes. A Sofia que sonhava em dirigir clipes musicais, que viajava sozinha para festivais indie. Você parece alguém que carrega histórias, ele disse, inclinando a cabeça. E eu ri, surpresa. Ninguém me olhava assim há anos. Não como uma relíquia quebrada, mas como uma obra de arte em progresso. Conversamos até o bar fechar. Ele falou de filmes que mudaram sua vida, Eternal Sunshine, La La Land, e eu contei sobre minhas viagens frustradas com João, as que nunca saíram do papel por causa do trabalho dele. Pedro ouvia de verdade, sem interromper, sem julgar. Quando saímos, a chuva havia parado, e o ar cheirava a terra molhada e possibilidades. Ele me acompanhou até em casa, sem pressionar por um beijo, só com um "Boa noite, Sofia". Foi um prazer desvendar um pedaço do seu mundo. Meu coração, que eu achava morto, deu um pulo fraco, como um pássaro testando as asas. Os meses seguintes foram um renascimento. Pedro me levava para exibições de curtas no CCBB, onde nos perdíamos em narrativas experimentais, rindo de enredos absurdos. Ele cozinhava massas italianas na minha cozinha minúscula,
cantando músicas do Legião Urbana de um jeito que me fazia dançar descalça no piso frio. Com ele, eu me sentia leve, desejada, viva. Não havia bagagens pesadas, só o presente, puro e elétrico. Você é como um furacão bom, ele brincava, me puxando para a cama, onde fazíamos amor com a urgência de quem sabe que o tempo é finito. Eu me olhava no espelho agora e via curvas suaves, não rachaduras. Meu cabelo crescia solto, meu riso ecoava alto. Pela primeira vez em anos eu era eu, inteira, radiante. Mas o destino, esse traidor sorrateiro, tem um jeito de cutucar feridas cicatrizadas. Foi numa sexta-feira abafada de verão, 6 meses depois do adeus de João, que o telefone tocou. O número era dele, gravado na memória como uma tatuagem invisível. Meu estômago revirou. Atendi, voz firme apesar do tremor. O que você quer, João? Silêncio do outro lado, só a respiração pesada dele, como se estivesse correndo de um fantasma. Sofia, eu errei. Errei feio. Posso te ver? Só pra conversar. Eu ri, um riso seco que doía na alma. Conversar? Como se palavras pudessem remendar o que ele rasgara. Mas a curiosidade, essa vadia insistente, me levou ao café onde nos conhecemos. O café com vista, com suas mesas de madeira e aroma de pão fresco. Ele estava lá, mais magro, olheiras profundas sob aqueles olhos verdes que um dia me hipnotizaram. Vestia a mesma jaqueta de couro puída, como se o tempo não tivesse passado para ele. Você está linda, ele murmurou, e eu senti um aperto no peito, um eco distante de amor, mas segurei firme. Obrigada. E você? Como vai a vida sem âncoras? Ele se inclinou para a frente, mãos trêmulas ao redor da xícara. Eu fui um idiota, Sofia. O trabalho me consumiu, as pressões. Eu pensei que precisava de espaço, mas era só medo. Medo de te perder de verdade um dia. Agora vejo que te perdi de vez. As palavras saíam em torrente persuasivas como veneno doce. Ele falava de noites insones de terapias que o fizeram crescer, de como via meu Instagram. Sim, ele stalkeava o canalha. E via minha felicidade nova, mas jurava que era falsa. Aquele garoto... Pedro, né? Ele é um moleque, Sofia. Não te conhece como eu. Não te ama como eu amo. Lembra das nossas viagens? Das promessas? Eu mudei. Deixa eu provar. Meu coração martelava. Uma guerra entre o passado e o agora. Ele estendia a mão tocando meus dedos. E por um segundo, eu vi flashes. As risadas na praia de Ubatuba. Os beijos na chuva. O futuro que sonhamos. Mas então, lembrei do bilhete. Do silêncio. Da solidão que ele me deixou carregar sozinha. Levantei-me devagar, voz baixa, mas afiada como lâmina. Você me abandonou, João. Não porque o trabalho te consumiu, mas porque eu não era mais conveniente. Eu era a âncora que te prendia, e você cortou a corda para navegar livre. Agora vejo você se afogando e quer se agarrar a mim de novo? Não. Eu me refiz das cinzas que você deixou. Pedro não é um moleque. Ele é vida, é riso sem amarras. É o homem que me vê como eu sou, não como ele quer que eu seja. Seus olhos se encheram de lágrimas e ele implorou. Por favor, Sofia, uma chance. Eu te amo mais que tudo. Mas eu balancei a cabeça, sentindo uma força nova, inabalável. Amor não é posse, João. Amor é escolha diária, é ficar quando dói. Você escolheu ir. Eu escolhi ficar, comigo mesma, e agora com alguém que me escolhe de volta. Saí dali sem olhar para trás. O sol batendo no meu rosto como uma bênção. No caminho para casa, mandei uma mensagem para Pedro. Hoje à noite, cinema e pipoca, te amo. A resposta veio rápida. Sempre furacão. Enquanto caminhava pelas ruas movimentadas, sentia o peso do passado se dissolver como fumaça. Eu não era mais a mulher abandonada. Era a fênix, voando alto, livre. E se o destino tentasse me puxar de volta? Que tentasse. Eu havia aprendido a voar sozinha. E nada, nem ele nem as sombras, me faria cair de novo.